Fala pessoal, para você que é novo aqui no canal, eu sou o Pedro, eu sou da Casa Médica e hoje vim mostrar para vocês a cadeira K2 Ortobras. Então, vem comigo. Bom, a cadeira K2 é uma cadeira bem versátil, bem compacta também, uma cadeira pés eleváveis, tá? Essa cadeira ela é pés eleváveis, então ele é bem simples de você estar utilizando ele também. Para você puxar, para você levantar a cadeira, você só puxa ele para cima aqui. Não tem nenhuma trava, ele é bem simples de você estar utilizando. Ele sobe aqui em cima. A única trava que ele tem na hora que ele está subindo é desse pezinho aqui não cair para baixo. Para você tá deixando ele cair de novo, você só clica o botãozinho lá, aqui do lado, e joga ela para baixo. Normalmente, com o peso do seu pé, ele já vai cair dessa perna. E se não descer, você só dá uma forçadinha com a mão ali. Bom, essa cadeira aqui conta também com esses descansos para o braço. Esses descansos eles são rebatíveis, então eles vêm até aqui atrás para você estar podendo sair e entrar da cadeira. E é bem importante que você levante eles na hora de você sair da cadeira. Porque como eu disse, ó, ele volta aqui também, né? Porque como eu disse, ele é um descanso para braço, ele não é um apoio para o braço. Então, muita gente confunde ele como um apoio e acaba forçando a cadeira para estar saindo dela, joga todo o seu peso lá, mas não. Se você jogar todo o seu peso nela, provavelmente pode ser que ela quebre ou entorte alguma coisa. É, toma bastante cuidado com isso para você não ter que acabar comprando outro braço dela, tá bom? Essa cadeira vem também com regulagem de assento para você estar deixando ele mais rígido ou ele mais soltinho, conforme você quiser usar ele. Ele é bem simples, você primeiro arranca o assento dele. Com a almofada lá, você vai vir aqui embaixo, ele vai ter um velcrinho em cada lado. Você arranca o velcrinho lá, tirou ele até o final. Aí você vai fazer a regulagem. Você pode estar puxando ele mais, deixando ele mais solto, conforme você preferir. Depois você prende lá o seu velcrinho até o final, coloca o assento e a cadeira está pronta para você utilizar ela da forma que for mais confortável. Essa cadeira vem também com proteção para roupa. Ela, esses detalhezinhos do lado da roda aqui, eles ajudam muito, porque muita cadeira, aquelas mais baratinhas, mais furrebinha, ela não vem com isso e você acaba não podendo usar vestido com ela, uma blusa mais larga. Isso aqui você nem precisa se importar com isso, que ela vai estar protegendo, você não vai estar enroscando sua roupa no meio da roda. Então, assim, isso aí você pode ficar tranquilo. Bom, a cadeira vem também com um sistema de duplo X, que é a estrutura da cadeira. Eu vou mostrar para vocês aqui atrás, tá? Essa estrutura em duplo X seria esse X embaixo. O que que seria ela? Seria duas estruturas em X que se cruzam, e normalmente cadeiras vêm com um X só, ela é um X duplo essa. Então é uma cadeira mais resistente, ela aguenta mais tempo e ela é uma cadeira mais rígida. Então você não vai ter aquela cadeira toda soltinha, não. Ela deixa você fixo, tá? Ela acaba aguentando também uma capacidade de até 120 kg por causa desse X duplo. E esse X duplo auxilia também na desmontagem dela, que é bem simples. Você só vai pegar aqui na frente, você retira esses seus pés removíveis aqui, arrancou um. Arrancou outro lá, só girar a alavanquinha pro lado, deixa eles de lado aqui, tira o seu assento lá. E agora eu vou mostrar para você o que seria esse X em duplo. O X ele tá aqui embaixo, para você tá conseguindo fechar a sua cadeira, você vem aqui no meio do assento e puxa ele para cima, tá? E o X vai fechar a cadeira inteira. Você consegue ver que ela fica bem espremidinha. Você consegue colocar no seu carro. Para você remover também as rodas é bem simples, ele tem um sistema de quick release. Então você levantou a cadeira lá, clicou o botãozinho dela embaixo e removeu a roda. Pra você colocar também de volta, bem simples, só clicar o botãozinho de novo e plugar ela de volta. Já na roda traseira, você vai pegar aqui esse botãozinho preto dela no meio da roda. Clicou ela, puxou para trás, remoção rápida, bem simples. Você consegue deixar a cadeira só a estrutura e para você colocar de volta, clicou o botãozinho lá, colocou até o final. Bom, para você, se você quiser abrir a cadeira depois, você vem aqui nessa pontinha do assento dela, bota o pezinho lá para baixo, ela abre, ó, bem rápido, bem simples, tudo bem liso e coloca lá o seu assentinho, coloca lá as suas pernas de volta também. E a sua cadeira está montada. Bom, essa cadeira vem também com regulagem de profundidade de roda. Vou demonstrar para vocês onde você faz essa regulagem. Se vocês verificarem aqui na estrutura dela, ela vem toda a estrutura
plugada com dois parafusos de cada lado. Esses dois parafusos, eles têm três entradas que você pode estar regulando. Nessa aqui ele está com uma entrada mais profunda, então você pode estar deixando ela também mais aberto. Você só pega esses parafusos, destrava eles dos dois lados, puxa essa estrutura mais para trás e depois só colocar os dois parafusos nessas duas entradas aqui, tá bom? O último detalhe dessa cadeira que é muito importante, ela vem com um rolamento blindado nas quatro rodas. O que seria esse rolamento blindado? Sabe quando a cadeira está muito velha, muito antiga, ela começa a juntar cabelo, sujeira, resíduo aqui nesse rolamentinho no meio dela e começa a travar a cadeira? Então, essa cadeira ela veio com esse rolamento blindado para resolver esse problema. Você não entra sujeira, não entra cabelo, não entra resíduo, então ela dá uma rolagem muito mais lisa, muito mais limpa. Você não precisa ficar higienizando essa parte da cadeira e ela vai ter todas essas opções. Gente, então é isso. Se você curtiu, dá um like aqui embaixo. Compartilha com quem precisa desse produto ou tem algum interesse. Vou deixar para vocês o link desse produto aqui para vocês estarem acessando o nosso site lá. Nosso site é o www.casamedica.com.br. Vou estar deixando nossas redes sociais aqui para vocês também. O nosso Facebook, que é Casa Médica. Vou deixar para vocês também o arroba da Casa Médica, que é @casa.medica. Lá você encontra diversos tutoriais, promoções também. Pode ser que esse amigão aqui entre em promoção algum dia. Então acessa lá e segue a gente, pessoal. Bom, e vem conhecer a Casa Médica, que é o seu supermercado da saúde.